Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal do Washington Lisboa. Estamos trazendo aqui mais uma notícia bombástica que está rodando nas redes sociais, aonde cenas de sexo de Bruna Marquezine em Nada Será Como Antes vazam na web e fazem a felicidade dos rapazes. Vejam só, nesta imagem a atriz Bruna Marquezine se tornou o assunto mais comentado nas redes sociais nesta manhã desta segunda-feira. Isso porque cena de sexo entre Bruna e o ator Daniel de Oliveira, que ainda irão ao ar na série da TV Globo, Nada Será Como Antes, caíram na rede e levou os internautas à loucura. Em nota, a Rede Globo informou que vai retirar as imagens da internet e afirmou que punirá os responsáveis pelo vazamento. Abre aspas, a Rede Globo tomará as medidas cabíveis para retirar as imagens da internet e assim que identificar os responsáveis pelo vazamento interno, punirá exemplarmente. Olha aí, pessoal, a notícia é bomba. A notícia é bombástica mesmo, aonde Bruna Marquezine pagou peitinho em cenas da novela. E agora a Rede Globo quer tirar de qualquer forma elas da internet. E a Globo ainda afirma, em um comunicado, a emissora afirmou que planeja punir os responsáveis pelo vazamento. Provavelmente não é um só, são várias pessoas envolvidas nesse vazamento dessa imagem. Bruna Marquezine apareceu nua na série, como consequentemente vazada no Twitter. Por José Luiz, ela interpreta a sensual dançarina Beatriz e irá protagonizar sequências sensuais com Daniel de Oliveira. Bem, na cena publicada nas redes sociais, sem o consentimento da emissora, a atriz aparece de topless em cenas de sexo com o marido de Sofia. A emissora assegurou que já está tomando as medidas cabíveis para que o conteúdo seja retirado da internet, ainda que identificar os responsáveis pelo vazamento interno e punir exemplarmente. Indicou ainda o comunicado sobre as cenas da jovem de 21 anos, que já soltou a voz no novo trabalho. Ainda vale lembrar que a atriz se diz apaixonada por atuar. Faz meu coração forte. Olha aí, pessoal. Bruna posou sensual para a revista e falou sobre a sua ligação com a arte. Abre aspas, definitivamente, o meu trabalho, minha arte, faz o meu coração forte. Sensação de estar fazendo o que você deveria estar fazendo, de estar no lugar certo, exercendo o que sabe fazer e com muito amor. Estar perto de quem eu amo, explicou a protagonista de Barba Azul, produção global prevista para 2018. Olha aí, pessoal, a notícia é bomba, a notícia é fresquinha. Se você curtiu essa informação, vai deixando seu like para fortalecer o nosso canal. Se inscreva no canal para não perder mais nenhuma notícia de última hora e deixe a sua opinião. Você acha que é correto a Globo punir exemplarmente os culpados por esse vazamento ou por a atriz ser uma figura pública? Ela não tem direito nenhum sobre essas imagens. O que que você diz? Galerinha, muito obrigado a todos. Espero vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.